sejam muito bem-vindos ao Feminíssima dessa semana. Então você não sai daí, porque o programa está super bacana. Minha gravação é com esse vestido, esse casaco vestido da Vitória Cândido, que é uma peça que eu amo de paixão, porque eu me sinto arrumada e fresquinha, tá? Lembrando que a Vitória Cândido já está com todos os lançamentos de primavera, verão. É só entrar no Insta da Vicky, que tem coisas maravilhosas. E eu coloquei ele com esse tamanco aqui da Cláudia Rosa. A Cláudia Rosa também tô deixando o Insta aqui para vocês, que é uma marca própria, então tem preços muito bons, é uma loja online. E eu acho que ele tá na altura certa, na medida certa. Eu adorei. Olhem que bacana que ficou, gente. Eu coloquei com essa bolsa de palha da Simple Straw, que eu acho que dá assim uma leveza na produção. Não é? Eu adoro bolsa de palha no dia a dia e achei essa aqui super charmosa. A Simple Straw também é uma marca, uma loja online. Eles têm preços maravilhosos e tem bolsas lindas. Vale a pena entrar para ver, para encomendar a sua. Afinal, as bolsas de palha vão estar direto nas ruas e elas têm tudo a ver com esse clima mais quente, não é? E um óculos redondinho, super ousado no modelo. E eu acho assim, ó, que compôs bem. O resultado final, eu adorei. Hora de Nossa Senhora das Maravilhas aqui no programa, e todo mundo sabe, quem nos acompanha toda semana, a Nossa Senhora das Maravilhas foi o primeiro brechó de luxo aqui em Porto Alegre. E a Nossa Senhora das Maravilhas trabalha com marcas incríveis, peças super usáveis e, claro, preço de brechó. Mas essas peças têm que estar impecáveis, super novas, não é? Com pouquíssimo uso, ou às vezes até novas com etiqueta. E hoje a Ângela fez uma seleção de vestidos. Para quem procura um vestido, Nossa Senhora das Maravilhas tem muitos vestidos. Não esqueçam que brechó, as peças são únicas. Então quem gostou já tem que entrar em contato com o brechó para garantir a sua. E eu vou começar com essa peça aqui, esse vestido que eu achei incrível, da Ralph Lauren. Ele já é um vestido mais arrumado. Ele é todo numa renda off-white, um cachecar, e que tem um rebordado de lantejoulas na mesma cor, o que dá um leve brilho. Ele é super chique, gente. Ele é perfeito agora para as comemorações de final de ano. Aqui ele está sequinho, mas ele pode ser usado com um cinto, uma sandália metalizada. Ele fica lindo. Bom, já que nós estamos falando em roupa de festa, que tal esse verde piscina, quase que um azul turquesa? Esse vestido aqui tá incrível para quem não quer marcar o corpo. Ele vem com esse bordado aqui na gola, cava americana, e ele é todo fluido. Eu sugeriria, assim, para quem quer dar uma incrementada, para quem quer fazer do vestido uma outra possibilidade, colocar uma faixa roxa, ia ficar lindo. Trabalhar com alguma cor, então uma faixa prata. E uma sandália prata ia ficar incrível, pronta para qualquer evento, um casamento de dia também. Enfim, esse vestido aqui, ele tá um luxo, ele é todo em seda pura e ele é maravilhoso. E agora no verão, a gente bronzeada, fica lindo, não é? Bom, aqui nós temos uma outra opção de vestido, que é este vestido longo, que também tem uma estampa maravilhosa. Ele é todo fluido. Olhem aqui, ó, gente. Ele é todo trançado nas costas. E aqui na frente ele vem com esse metal, que funciona quase como um colar. Esse aqui é um vestido que vai também desde a rasteirinha até uma ocasião mais formal. Lembrando que todos eles podem ser acinturados com um cinto bem bacana. Essa aqui também é uma opção muito legal, que é um tie-dye estilizado, um print animal também estilizado. E ele tem um ombro só, com esse detalhe aqui de alça, que parece um cinto, tá? Em print animal. Olhem aqui que vestido lindo, gente. Super chique, não é? Ele é um vestido que nos dá muitas possibilidades também, porque ele vai desde um evento mais formal até o dia a dia. Aqui, mais pro dia a dia, quem aí não ama uma estampa da Farm? As estampas da Farm são inconfundíveis,
porque elas são pensadas todas quando são feitas no movimento do vestido, no corte que o vestido vai ter, em a estampa se encontrar. Então, por isso que uma peça da Farm sempre é muito característica, a gente olha e já reconhece. E esse vestido aqui, ele tá lindo, ele tem esse drapeado aqui na parte do abdômen, com uma fenda, um vestido perfeito pra gente usar no verão, bem colorido, bem bronzeado. E aqui, mais uma opção para o dia a dia, que é esse vestido canelado em malha, com fenda, um vestido que vai do tênis à rasteirinha e perfeito para os dias de verão. Essas aqui são as sugestões dessa semana da Nossa Senhora das Maravilhas, que fica na Galeria Champs-Élysées, na 24 de outubro, em frente ao Banco Santander. Es tan rica esa carita y ese tatu. Ay, hace que la nota nunca se. Hora de mostrar as novidades da semana da Vitória Cândido. E a gente começa por isso aqui, né, Vicky? Por essas peças que não maravilhosas. Tem na mesma linha da que eu tô usando, a gente tem a opção aqui da calça, Carmen, que é a mesma que eu tô. E tem a opção da bermudinha também. Não, e é impressionante como essa questão do conjuntinho veio com toda a força, com tudo, né? E a gente, eu amo conjuntinho. A gente tentou trazer uma linha mais alfaiataria pros conjuntos. Ele é um tecido de alfaiataria, mas com bastante elastano. Então ele não, fica tá super lindo, confortável lindo. No corpo. E as peças são vendidas separadas. Todas separadamente. É? E olha aqui, ó, gente. Dá pra fazer também o conjunto com a bermudinha. Agora pro verão fica lindo. Fica. O que mais que temos aí, Vicky? Então eu trouxe aqui a bermudinha do preto, tá, pra vocês darem uma olhadinha, que é do mesmo conjunto do meu. Depois chegaram essas blusinhas em renda também. Que são na mesma linha daqueles vestidos, dos vestidos mais românticos, né? As mesmas linhas da Chloe. Então a gente tem no preto, no creme e no rosé. Esses midis aqui pro verão, que eles estão lindos, bem fresquinhos, nessas super, duas cores. Super usáveis. Lindos, né? Uma malha mais brilhosa, mas ao mesmo tempo fecha super bem pro dia a dia. E aqui dá pra regular? Não, ele é fixo. Bom, mas tem ele uma tem fenda, a fenda já no lugarzinho certo, que né? Que já permite. Depois a gente trouxe também os longos em tricô. Ai, que lindos, Vicky. Que a gente produziu. Eles estão lindos, tem tá, mais mas daí cores. Esses longos, eles têm que vir com o corpo da Vicky junto. Não. Isso aqui. Não precisa. Tu quer deixar a criatura recalcada, ele né, modela Vicky? No corpo, né? Vai do gosto de cada uma. Quem gosta de não, peças o corpo mais dela ajustadas. Vem junto daí. A gente se transforma em caracanho em dois tempos. Depois eu trouxe esse vestidinho em linho e o chemise em linho também. Eu adorei essa proposta mais soltinha. Gostei eu adoro também. Essa proposta assim mais solta, mais linha. Mais tipo camisetão mesmo, né? Eu acho que fica lindo também. E vamos fazer em mais estampas. Tá uma graça, esse, mas essa estampa tá maravilhosa, também. Né? Tá linda. E esse chemise de linho, chemise é tudo de bom, tudo. Né? A gente já falou sobre eles. E temos mais trouxe hoje. Mais uma cor desse vestido. Eu tinha mostrado já o vinho. Agora ele chegou no caramelo. Lindo. Tá maravilhoso também. E esse vestido aqui, ele é bacana também pra usar até com uma sobreposição. Exatamente. Com uma t-shirt branca fica por baixo. Super legal. Fica uma graça, fica né? Fica lindo, fica lindo. Uma proposta bem diferenciada. Depois as outras três cores daquele conjunto que eu também já mostrei no fúcsia. Tá. E eles chegaram então nessas três cores, no creme, rosé e preto. As peças são vendidas separadamente. É a blusinha com as manguinhas bufantes e a saia. E pra comprar, gente, a Vicky tem a loja física, o e-commerce, né, Vicky? Exatamente. Pelo e-commerce vocês podem comprar de qualquer lugar. Que é bem tranquilo, bem né? Tranquilo. A entrega também aqui pra Porto Alegre, região metropolitana. É por motoboy, então não tem atraso. E é isso, Carmen. É isso aí. Mas semana que vem é claro que a Vitória Cândido tá aqui de novo. E a gente vai ver mais novidades da coleção de primavera-verão da Vitória Cândido. Bom, gente, vamos mostrar umas coisas super legais e confortáveis, roupas pro dia a dia, para vocês ficarem bem bonitas. Olha que amor, vou começar pela calça, que é do Fluit, olha que delícia e que linda. Ela parece ela fica meio mescla, sabe? Bem interessante. Tô olhando assim, pensa que é um crepe, mas é uma malha. E olha que amor que a gente colocou com essa blusinha aqui. Eu já imaginei essa calça aqui com uma camisa branca, deve ficar um charme, fica bem mais arrumado daí, se vocês querem deixar mais arrumada a roupa. Agora esse outro aqui que não é conjunto, mas quem quiser fazer é a calça, também bem gostosa, olha que delícia. Aqui a blusinha do mesmo tecido, e se vocês querem usar como conjunto, fica tipo um macacão.
E aqui, uma coisa que a gente está sugerindo para vocês, isso aqui, gente, na real é um cinto que pode ser usado como colar e quem quer botar na cintura também fica bem bacana. É um detalhe que dá um charme na roupa e aqui também com qualquer acessório colorido fica bem bacana e bem verão. Esse aqui dá para fazer, olha quantos conjuntos. Aqui é calça do mesmo tecido. Aqui, se quer deixar um macacão, usar como conjunto, fica um macacão. E aqui, se vocês querem usar, é do mesmo tom, tá tudo? Olha aqui, dá para deixar um conjuntinho que é uma graça. E essa blusinha é decote V, que também alonga e bem gostosa de usar. Imagina isso aqui com um tênisinho, fica lindo. E essa aqui, que é o mesmo modelo daquela com verde, a gente botou com essa saia pink em linho, olha que lindo. Fica lindo, esse aqui é azul marinho com laranja, para quebrar um pouquinho o pink e essa saia em linho fica maravilhosa. Outra, agora a gente vai mostrar para vocês as saias de corino, para vocês verem como podem usar no verão também, tá? Então vamos, fizemos umas combinações assim. Essa saia preta que é chiquérrima, olha que linda, tem esses botões aqui na lateral. A gente colocou com essa camisetinha podrinha, olha que linda. Isso aqui fica lindo, vocês podem usar com tênisinho ou com um salto, ou com salto anabela, tudo fica bem. Agora vamos mostrar a marrom, que também é linda, olha que bonita. Ela tem esse evasê, isso aqui fica ótimo para quem tem coxa grossa, porque ela dá uma afinada bastante na coxa. E olha que amor com essa blusa. Essa blusa tem esse detalhe aqui, ó. Fica uma graça no braço, fica bem bonito. Agora a outra que a gente vai mostrar é o tom de azul. Olha que lindo esse tom de azul. Maravilhoso isso aqui. Botamos com essa camisetinha aqui, tá? E também colocamos com essa aqui tie-dye, que tá super moderna. Olha que lindo que fica. Olha que show. E agora desse mesmo tie-dye eu vou mostrar pra vocês um vestido longo, que é um luxo, também malha. Olha que lindo. Isso aqui é uma graça, vocês podem usar bem soltão ou com cinto, fica bem interessante. Eu adoro soltão, mas cada um, né, sabe o que fica melhor para o seu corpo. E aqui, esse mesmo vestido nesse tom de verde aqui, que é lindo, olha que chique. Fica mais claro, mais verão, né? E por último, gente, olha que luxo esse vestido. Olha aqui que charme, tá? Tem a manguinha boa, fica a manga no cotovelo. Tá? Então não é uma manga muito curta e ele é bem basicão, bem soltão e já tem esse detalhe aqui que dispensa qualquer acessório. Vocês podem sair já, vestir e sair, que tá ótimo, tá? Aguardamos vocês, porque tem bastante novidade e esperamos vocês aqui na loja. Hora de rigoto por aqui. Quando a gente fala em rigoto, a gente que sabe que está falando de qualidade, de beleza, de tendência, enfim, de tudo que está acontecendo. E para quem conhece a Rigoto, já daqueles casacos impecáveis de inverno, tem que conhecer a ofertaria da Rigoto, né, Carol? Exatamente, é o convite que a gente faz para vocês. Passem aqui na loja para ver o que a gente está fazendo. Tudo dedicado a vocês, nossas clientes e amigas queridas. Com certeza, e eu separei aqui, gente. Nós separamos algumas escolhas nossas que a gente achou incríveis, não é? Não, essa camisa, eu dei um nó nela, mas para quem gosta dela mais comportadinha, tem como usar mais comportadinha. A parte de camisaria da Rigoto está linda, com estampas maravilhosas. Todas elas fugindo do óbvio, não é, Carol? Isso. Que essa é a ideia, não é? É a ideia que a gente usa e que a gente segue, né? Sempre tentar fazer com que aquela produção fique um pouco mais diferente do que aquilo que a gente vê pela rua. E olhem aqui com essa calça fúcsia, gente. Se não ficou maravilhosa. Não, isso aqui tá incrível. O que temos aqui mais? Ah, aqui a gente quis trazer, lembram aquela calça que eu mostrei para vocês, nude? Pois ela veio agora numa modelagem um pouco diferente, não é? Isso, ela tá um pouco mais. Olha que linda, gente. E a gente achou muito chique combinar com branco. Eu acho que essa cor com branco casa super bem, eu acho, assim, elegante, sabe, Carol? Um sofisticado, né? Isso, é um look que a pessoa coloca, né? E tá bem arrumada e ao mesmo tempo ela passa esse frescor, essa cor com certeza, mais leve. Porque né? Tu vê com uma roupa dessas, tu larga uma bolsa de palha, fica lindo, exato. Tá? Vamos pro segundo. O que que temos aqui? Hoje tô sem salto, então a gente tem que. Olha aqui, gente. Dois tons que são da mesma paleta de cores, não é? Mas em tons diferentes. Olhem que lindo que ficou.
Essa calça veste muito bem, não é, Carol? Isso, inclusive, se vocês quiserem dar uma olhada, ó, é o modelinho que eu tô vestindo. É o mesmo modelo da calça. Cintura alta, que favorece muito, né? E dá pra usar com a camisa por dentro, a camisa amarrada, ou pra quem quiser usar com a camisa por fora, tira a faixinha. Também, dá pra colocar um outro cinto, fica legal também. Vamos aqui atrás, Carol. Agora vamos pro azul. Aqui nós tiramos, claro que vocês sabem, que todas as calças têm o blazer na cor correspondente. Mas a gente quis tirar essa alfaiataria um pouquinho do óbvio e trazer o blazer listrado, que é um... Eu acho que fica também tão chique quanto, não é? Um blazer desse com uma calça jeans também fica lindo, exato. Não é, Carol? O pessoal consegue vestir, né? Ficar bem arrumada, mas ao mesmo tempo dá aquela quebrada no formal. Com né? certeza. Faz com certeza. Bom, agora uma outra produção que eu também gostei demais, que é essa saia com este blazer. Que provavelmente... A rigor, tu tem uma camisa ou uma regata nesse tom aqui, não é, Carol? Também. A gente que tem. Que dá pra jogar com a tanto saia. Tanto no tomzinho terroso, quanto no tomzinho verde, no begezinho também. E que fica lindo, não é? As regatas de vocês, bom, nós vamos mostrar ela aqui, né? Agora, isso. Ela, já tem, ela tem um modelo mais diferenciado, gente, porque ela tem esse decote V. O que eu achei, assim, que favorece muito, porque alonga, nos alonga, não é? E ela foge daquele modelinho tradicional de regata. Isso. E olhem que combinação mais linda. Não, essa combinação... E ela é uma regata que ela é muito... Eu consigo dizer que ela veste muito bem. Primeiro porque ela é dupla. Sim. Né, é o acabamento dela. Então não é aquela coisa que fica fininha, mole, claro, caindo, né? Então ela é uma regata estruturada. Como tudo aqui da Rigoto, que tem um corte impecável e que se preocupa pra mulher sair assim com aquela roupa que... vestiu e caiu super bem, não é, Carol? Exato. Então fica aqui o nosso convite para vocês irem conhecer a loja da Rigoto, que é uma loja direto de fábrica, na 24 de outubro, número 1600, quase em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, porque aqui, ó, a gente encontra todas as cores da alfaiataria e se sente super arrumada. Hora de dica da fábrica dos óculos. E hoje tem dica para os nossos pequenos e também para nós. Primeiro, que a fábrica dos óculos ainda está com a promoção de lentes em dobro. Em Varilux, Zeiss, Rodenstock, enfim, são várias marcas que você comprou a lente, fez o seu óculos de grau e ganha uma outra lente idêntica para fazer um segundo óculos, seja ele solar ou de receituário. Segunda dica. O seu filho está com dor de cabeça, sono, quando está estudando ou está vendo televisão, quem sabe ele precisa de óculos, não é? E a fábrica dos óculos, nesse mês das crianças, aproveitou para me mandar armações lindas, lindas, coloridas, divertidas, super flexíveis, enfim, tem desde aquela criança pequenininha que precisa usar aquele óculos que não pode cair, aonde ela vai poder mexer e ele não vai arrebentar. São muitas as cores, até aquela criança maiorzinha que precisa daquele óculos que prende o menino na hora de jogar futebol, a menina na hora de fazer os esportes. Enfim, tem armações para todos eles. E para quem adquirir uma armação infantil nesse mês das crianças, vai ganhar 50% de desconto na lente Blue, que é aquela lente para computador, que protege os nossos olhos. E também, além disso, vai ganhar desconto naquela flanela anti-embaçante. Enfim, nessa época de máscaras, o óculos vive embaçado e essa flanela é mágica. Então vai ganhar desconto também na flanela anti-embaçante. A fábrica dos óculos trabalha com as melhores marcas, os melhores preços, sempre tem todas as novidades e atenta a todas as tendências. A fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant. Mas se você não puder ir até lá, é só telefonar que a fábrica dos óculos vai até você. Todos os dias, faça sol ou faça chuva, os Nakamura se encontram para cultivar esses lindos tomates vermelhinhos. Os mesmos que a Alice nunca deixa de comprar quando vai no Zafari. E sabe por quê?
porque de uns tempos pra cá, o Paulo Roberto se revelou um pizzaiolo de mão cheia. A vida acontece quando você se encontra. Bichomania, carinho e atenção no cuidado do seu pet. Em 1999, a Bichomania iniciou suas atividades. Hoje é referência no mercado veterinário de animais de estimação, como uma das melhores e mais completas clínicas veterinárias. Com instalações modernas, possui uma rede de serviços especializados, como pet salão, que são banhos terapêuticos, remoção de nós, tosas especializadas, hidratação e muito mais. Clínica 24 horas, atendimentos veterinários de média e alta complexidade. Atendimento 24 horas, consultas, exames, internações e cirurgias. Pet Loja, tudo o que seu pet precisa em um único lugar. Produtos de alto padrão de qualidade, sempre setorizando entre produtos para cães e gatos, para facilitar na hora da escolha. Os proprietários também têm vez na Pet Loja, com itens de vestuário, acessórios com motivos pet e também acessórios de decoração. Além de tudo isso, hotel e daycare, hospedagem, ambientes climatizados, baias individualizadas, acompanhamento 24 horas, profissional cuidador diurno, especialmente direcionado ao hotel e creche. Rua Dom Pedro II, 1241, bairro Genópolis, Porto Alegre. Bichomania, carinho e atenção no cuidado do seu pet. Hora de tirar todas as dúvidas de vocês sobre cabelos. E é claro que para falar de dúvidas de cabelo, eu estou aqui com a Dani Villes. A Dani que foi... Posso dizer que foi um presente que eu ganhei no ano passado? Posso, né, pode. Dani? Porque a Dani, ela tem ela faz um cronograma capilar maravilhoso. Quando a Dani chegou em mim, eu tive uma quebra química, que todo mundo sabe, é só ver os meus vídeos antigos. E a Dani, como num passo de mágica, ela transformou o meu cabelo. Dani, esse método é teu, né? Tu que elaborou e criou Sim. esse método. Na verdade, o cronograma capilar eu acabei desenvolvendo da minha forma, porque eu não trabalho com uma única marca. Eu trabalho com várias marcas, vendo dentro do meu conceito o melhor de cada uma. Claro. Para fazer a reposição no cabelo da cliente. Então a gente faz reposição de vitaminas, aminoácido, polímero, água, que com o excesso de química a gente vai perdendo, e aquele Sem cabelo, dúvida. Em vez de ficar brilhoso, ele vai ficando opaco e quebradiço. É, porque não adianta assim, ó, tem pessoas que vão pro salão toda semana e nem isso não quer dizer que o cabelo esteja saudável, não é, Dani? Sim. Porque tudo depende de como é que a pessoa, como é que o profissional vai cuidar daquele cabelo. Sim, né? Até, por exemplo, hoje em dia tem muito aquelas escovas expressas e acabam tendo muito... Da forma que o profissional seca o cabelo, ou até muito Babyliss, excesso de Babyliss, com o cabelo sujo também, isso interfere e o cabelo vai perdendo a vida dele, aquela maleabilidade. É impressionante como a cada semana da aplicação do cronograma a gente vai percebendo essa mudança, essa vida no cabelo, Sim. não é? E vou avisar para as mulheres mais maduras, que são aquelas que acham que porque amadureceram o cabelo não tem brilho, não tem viço, e tem sim. Existe cabelo bem cuidado e cabelo mal cuidado, não é? Ah, sim. E o cronograma capilar, ele nos devolve todo esse brilho no cabelo, toda a saúde do cabelo, e claro, consequentemente, ele nos rejuvenesce, não é, Dani? E sem contar que ele é totalmente personalizado. Claro. Então, assim, cada pessoa tem uma necessidade. Tem cronogramas que às vezes é de uma semana, tem cronogramas que é de um mês, dois meses, que nem o nosso foi de 2 meses, para dar um choque de nutrição, de reposição imediata, para a gente poder fazer química. Ou até, por exemplo, às vezes o cliente quer fazer uma transformação e não consegue, justamente porque o cabelo não está vitalizado. E a gente consegue fazer todo esse processo, trazendo o cabelo tão desejado em cima do cronograma. Semana que vem, é claro que ela está aqui comigo, porque a Dani está sempre aqui comigo, seja por vídeo, seja de algum jeito presencialmente.
mas é que a agenda dela é lotada e a gente conseguiu, assim, essa brechinha hoje na agenda. Mas se você quiser falar com a Dani, ela atende a domicílio, ela atende no salão. Enfim, ela pode ir até você, né, Dani? Sim, e a gente dá um jeito. Dá um jeito. Semana que vem, a gente vai estar aqui com a Dani Viles, dando continuidade a esse nosso assunto de hoje. Hora de loft aqui no programa. Gente, eu estou sem máscara, porque eu não estou gravando com ninguém, estou gravando sozinha. Mas a loja está obedecendo a todos os protocolos de cuidados. Enfim, aqui todo mundo usa máscara, distanciamento social. Tudo pra gente se sentir segura pra vir nessa loja, que é assim, ó. Um colírio pros olhos. Olha aqui, a gente vai começar por essa penca aqui de corações. Hein, que lindos, gente. Pra colocar numa maçaneta, colocar num puxador de um armário, ou simplesmente na parede. Eles são lindos. E eu quero mostrar para vocês uma novidade que a Loft recebeu. Novidade não, sempre recebe, mas que chegaram agora, que são esses vidros aqui. Eu acho eles incríveis. Acho para fazer uma composição de dois no meio de uma mesa de churrasco. Enfim, tem mil possibilidades para eles e eles são super estilosos. A Loft também trabalha com folhagens permanentes que dão aquela diferença na casa. E olhem aqui, ó, essa lanterna, que coisa mais mimosa. Enfim, tudo que tem aqui é lindo. É impossível a gente olhar alguma coisa e não dizer que é lindo, né? Vamos pro lado de cá. Eu quero mostrar mais algumas coisas pra vocês. Eu tô apaixonada por essa permanente aqui, ó, de limão siciliano. Olhem que coisa mais linda, gente. E olhem o que é essa linha de verdes aqui, ó. A jarra com os copos, a balancinha. Aqui a gente encontra, ó, desde o suplá, guardanapos, almofadas. As almofadas que fazem tanta diferença numa decoração, não é? Elas são capazes de mudar toda a vibe da decoração. E aqui a gente encontra muitos tipos de almofadas. Olhem a graça desses bowls pequenininhos, ó. Garrafa térmica. As tábuas todas são lindas. E para quem tem casa na praia, fica aqui uma dica. Tem uma seção só de azuis, para quem gosta daquela inspiração náutica. Olha que lindo, gente. Mais um coração, ó, nesse porta-pratos. Enfim, aqui é tudo azul e branco. Olha aqui, esses peixes, se não são uma graça. Enfim, fica aqui o nosso convite para você vir na Loft, porque aqui a gente encontra tudo que é mais lindo, mais diferente para nossa casa, aquela peça que vai fazer diferença mesmo na decoração, e encontra com certeza o presente ideal, porque aqui tem muitas coisas criativas e muitas coisas bacanas. Além disso, aqui atrás de mim, ó, a gente tem o café, e o café da Loft é super especial, porque além de todas as gostosuras, o café tem um ambiente maravilhoso para a gente passar algumas horas. A Loft fica na Marilã, quase na esquina da 24 de outubro. E é esse lugar aqui apaixonante. Então tá todo mundo convidado e intimado para vir aqui. Hora de Rainha das Noivas. A Rainha das Noivas, não é? Que deixa a nossa casa muito mais linda e muito mais aconchegante. E hoje nós vamos mostrar dois itens para vocês. Que são os tapetes Quilim. Que para mim é uma novidade, porque eu não sabia que a Rainha tem. Eu nem acredito, Carmen. Pois é, não sei como é que eu nunca vi. É. As toalhas maravilhosas que chegaram. E os tapetinhos de banheiro. Vamos começar por aqui, não é, Cami? Que graça essa peça, não, né, Cami? Isso aqui é fofo. E essa é uma época que a gente quer deixar a casa mais fresca, mais bonita, não é? Para primavera. Renovada para o final seja de ano. Seja a casa da praia, não é? E os quilins, gente? O tapete quilim, ele tem a grande vantagem de ele combinar com tudo, não é? Ser super alegre, tudo a ver com a estação, ó, que a gente está entrando, com a sabeira, né? Tem de todos os tamanhos, tem até o maior que a gente nem trouxe para cá. Mas o tapete quilim, ele vai da cozinha ao banheiro. Área externa, sala, ele combina com tudo, né? Não, eu achei maravilhoso. Já imaginei esse aqui na minha varanda, que eu acho que ia ficar lindo. E vamos falar de toalhas, Cami? Vamos separou? Mostrar um pouquinho desses lançamentos lindos da Trussardi, né?
que sarde é trussardi, né? Exatamente. E olhem a doçura das cores, gente. A trussardi sempre ali juntinho com a moda, não é? Trazendo essas cores assim mais leves, mais clarinhas, não é, Karen? Isso mesmo. Então, deixamos aqui alguns modelinhos para o pessoal vir conhecer a nova coleção. Pois é. E o que que diferencia uma toalha trussardi de outra? A qualidade do algodão, né, Karen? É um algodão de altíssima qualidade. Uma absorção toalha, também, exatamente, né? A maciez, o tratamento da fibra. Uma toalha que vai durar a vida toda. Mas é claro que nem só de trussardi são as toalhas da Rainha das Noivas. A Rainha das Noivas trabalha com hortelacê, com artex, com o Demeyer. Então, são várias fábricas de toalhas que, com certeza, alguma delas se encaixa no nosso bolso. Mas eles têm uma única exigência, que é a qualidade. Todas elas têm, então, uma super qualidade, não é, Pele? Então, ó, gente, vem aqui para a Rainha das Noivas para renovar a sua casa. Cama, mesa e banho a gente encontra por aqui, objetos de decoração, cortinas, enfim, tudo aquilo que a gente vai deixar a casa vestida. A Rainha das Noivas, literalmente, ela veste a nossa casa, desde o tapete até a cortina. E nós queremos você aqui na Loja Conceito, na 24 de outubro, esquina com a Quintino Bocaiúva. Quem é que já experimentou o pudim da Sodier? Quem não experimentou não sabe que tá perdendo. Gente, o pudim da Sodier, pra mim, assim, ó, é o melhor pudim que eu já comi na minha vida. E eles entregam na sua casa, ou você pode ir até a loja da Otto Niemeyer na Zona Sul. Mas a Sodier faz um pudim maravilhoso. Faz um bolo de leite moça maravilhoso. Então, imaginem esses dois juntos, o bolo pudim. Pois é, a Sodier agora tem o bolo pudim, que é incrível, que é maravilhoso, que traz as duas melhores receitas do mundo, que são as que eu adoro dentro da Sodier, que é o bolo de leite moça e o pudim de leite moça da Sodier. Os dois juntos, então, nem se fala. A Sodier trabalha só com produtos da Nestlé, o que garante a qualidade e a delícia e a gostosura dos seus produtos. E também tem uma linha de salgadinhos, balas de coco, enfim, produtos que são o carro-chefe da marca, que tem mais de 300 lojas no Brasil, duas lojas em Orlando e aqui em Porto Alegre, na Otto Niemeyer, na Zona Sul. Bem cedinho, os Schneider encontram a estrela e a duquesa que produzem um leite fresquinho e nutritivo que a Laurinha sempre encontra quando vai no Zafra. A novidade é que, de uns tempos pra cá, o maridão aprendeu a fazer panquecas maravilhosas. E mais, virou malabarista. A vida acontece quando você se encontra. Conhece o restaurante Monte Líbano aqui dentro da Sociedade Libanesa? Pois eu sou fã do restaurante Monte Líbano, porque ele serve a melhor comida árabe. Aos sábados e domingos tem um buffet só de comidinhas árabes e também sobremesas de dar água na boca. Durante a semana, buffet executivo. O espaço também é aberto para eventos. E a gente está com toda a segurança, em contato com a natureza, dentro da Sociedade Libanesa, atrás da Unicinos, Danilo Peçanha. Esperamos vocês aqui no restaurante Monte Líbano. Sabem qual é a primeira coisa que eu faço na segunda de manhã? É consultar o site da Salivari e fazer o meu pedido da semana. Sim, porque com a Salivari a gente sabe que vai ter muita praticidade e principalmente muito sabor nos nossos almoços, nas nossas jantas, porque são só 8 minutinhos de micro-ondas e a gente tem um prato completo com acompanhamento. O cardápio da Salivari é muito variado.
Eles têm o cardápio Kids, eles têm desde a feijoadinha até o camarão com catupiry. Enfim, a Salivari tem pratos incríveis, maravilhosos, tem também os caldinhos e vale a pena a gente encomendar, porque além de ser super prático, os pratos são super nutritivos. E eu quero então convidar vocês, para quem ainda não conhece, conhecer a Salivari, e para quem já conhece, lembrar de fazer o seu pedido na segunda-feira e garantir uma semana com toda tranquilidade. Olá pessoal, eu sou Tayana Cicerolo, médica veterinária, trabalho aqui na clínica Bichomania. Venho hoje falar um pouquinho para vocês sobre o vírus da imunodeficiência felina e da leucemia felina. É uma doença muito grave entre os gatinhos, pois é uma doença que ela não tem cura. É transmitida de gato para gato. Não passa de gato para humanos, não passa de gato para cães, só entre os gatinhos. Geralmente pela secreção, então os gatinhos dividindo os potinhos de alimentação, dividindo as caixinhas sanitárias, um lambendo o outro, ou até mesmo da mãezinha portadora para os filhotes. A FIV, que é a imunodeficiência felina, infelizmente ela não tem uma forma de prevenção ainda aqui no Brasil. Mas a FELV, que é a leucemia felina, que entre elas é a mais grave, a gente tem uma forma de prevenção, que é a vacina quíntupla felina. A gente realiza o testezinho de FIV e FELV aqui na clínica, é um testezinho rápido, a gente coleta uma amostrinha de sangue e o resultado sai em 15 minutinhos. Quando o animalzinho é testado negativo para FELV, a gente já pode fazer a prevenção, que é vacinar ele com a vacina quíntupla felina. Traga o seu gatinho para a gente fazer o teste e prevenir contra essa doença tão grave. Olá, hoje eu vou falar sobre um tema que às vezes tem muitas pessoas que não se dão conta que pode ser tratado, tá? Que é o envelhecimento e o alongamento do lábio superior, tá? É uma característica comum do processo natural de envelhecimento ocorrer um alongamento. À medida que o tempo passa, o lábio superior vai alongando e começa a tapar o sorriso. Então, assim, a pessoa no sorrir não consegue mostrar muito os dentes superiores, fica um sorriso um pouquinho mais com menos graça. Isso, naturalmente, a gente nota muito a idade da pessoa por pequenos detalhes, além das coisas mais óbvias, as rugas e tudo mais, mas por pequenos detalhes que vão se somando. Um detalhe é esse, o alongamento do lábio superior, uma característica contrária, né, que é da juventude, são os dentes mais expostos, o lábio mais carnudo e mais curto. Tá? Então, assim, o alongamento do lábio superior é uma das marcas que o envelhecimento traz. Algumas pessoas têm isso por característica genética, de família, naturalmente já tem aquele lábio mais longo, e outras não tinham na juventude, e com o passar do tempo, esse lábio vai ficando mais longo. Se confunde muitas vezes com o afinamento do vermelhão, da carnezinha do lábio mesmo, que também acontece. O lábio vai ficando mais fino, e muitas vezes acontece as duas coisas, o lábio vai ficando mais longo e mais fino. E às vezes a pessoa fez um preenchimento de lábio, gostou do efeito, mas ainda nota que alguma coisa está faltando. Algumas vezes é isso, tá? Existe um procedimento que ele é feito para encurtar esse lábio superior, tá? É uma mini plástica, que a gente chama de lip lift, né? Que é um levantamento do lábio, que é uma plástica onde a gente tira uma faixinha de pele na base do nariz, uma cicatrizinha parecida com algumas plásticas de redução das narinas, né? Bem aqui no ladinho do nariz, tá? Na base do nariz inteira, onde a gente tira uma faixinha de pele e aí realmente o lábio é encurtado, realmente encurtado.
Tá? Isso pode ser feito de uma maneira mais intensa ou menos, depende do grau, né, desse alongamento do lábio superior. Os resultados são muito bons. O principal é a indicação precisa, ver que realmente qual é o caso que precisa disso ou não e se é aquilo que está incomodando a pessoa. Isso muitas vezes é o profissional, o cirurgião plástico, vai conseguir dizer para a pessoa. É uma cena comum isso, a pessoa que já fez o preenchimento de lábio e ainda não achou que não é aquilo que está faltando. Então esse é um detalhe importante que muitas vezes uma avaliação global, individualizada, vai poder proporcionar, né, para a pessoa o que realmente ela está precisando. Até logo! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dr. Eduardo Perlim, sou diretor clínico aqui da Euraunic de Porto Alegre. E semana passada a gente conversou um pouquinho a respeito do Outubro Rosa, da importância da saúde e da prevenção. E hoje eu queria passar um recado para vocês, que a gente está com uma Semana do Sorriso, que seria quando a gente está dando um enfoque principal para a questão da qualidade de vida. E a qualidade de vida não gira só em torno da saúde bucal, saúde como um todo, mas muito também na parte da questão estética. Função, estética, qualidade de vida é um conjunto e isso, sem dúvida nenhuma, faz bastante diferença no nosso dia a dia, na nossa autoestima. Então, para você que está se sentindo, não está legal, sorriso, está incômodo, está achando que está desconfortável na hora de conversar, de sorrir, de mastigar, essa semana é especial para você fazer uma mudança nessa tua autoestima, melhorar a tua qualidade de vida, vir aqui conversar com a gente, onde a gente vai fazer um planejamento do que tu está precisando. Se é uma limpeza, um clareamento, para talvez fazer uma entrevista de emprego, abrir novas portas, ou realmente fazer uma reabilitação maior, tirar aquela prótese móvel que está incomodando, fazer implantes, deixar o sorriso aí 100% com dentes fixos. Vem aqui conversar com a gente aqui na Euraunic, na Plínio Brasil Milano, que a gente está te esperando para transformar o seu sorriso e realizar o teu sonho. O talento da família Silveira sempre foi produzir as melhores maçãs da região. As mesmas que o Fernandinho escolhe com carinho quando vai no Zafari. É que, de uns meses pra cá, a família descobriu que a mamãe tinha outros talentos. Fazer a melhor torta de maçã do mundo. A vida acontece quando você se encontra. Desapegou. Desapegou é um trabalho de venda de móveis, objetos, tudo que tem dentro de um imóvel e a venda é feita no próprio imóvel. Pode ser uma residência, um apartamento, uma casa ou um estabelecimento comercial. Então, se você conhece alguém que precisa esvaziar um imóvel, que quer vender tudo que tem dentro, tudo, desde móveis, mesa, cadeira, sofá, roupeiro, cristaleira, poltronas, também tapetes, luzes, cortinas, louças, pratarias, antiguidades, objetos de decoração, coisas do dia a dia, livros, televisão, também geladeira, fogão, enfim, tudo que tem dentro do imóvel, esse é meu trabalho. Eu sou a Laura e o meu trabalho é o Desapegou. A gente entra dentro do imóvel no primeiro momento, faz uma avaliação, essa avaliação não é cobrada. Depois a gente faz a venda, chama os clientes, organiza, faz a venda e a nossa remuneração é um percentual, uma comissão sobre as vendas. E quem nos contrata não se envolve com nada, tudo por nossa conta. Então, se precisa de ajuda ou conhece alguém que quer vender tudo que tem dentro de um imóvel, é só entrar em contato. Desapegou. I think I
Os Upside Down dessa semana está no ar. Hoje eu vou mostrar para vocês no quadro Quebradeira o andamento daquele estúdio de 29 metros quadrados na Cidade Baixa, que eu quero mostrar o andamento de como que está acontecendo agora quando eu estou fazendo o início da montagem dos móveis planejados. A gente ama fazer espaços pequenos, espaços grandes, o que importa é a gente projetar bem. Então, curta aí o programa hoje que eu vou mostrar para vocês esse estúdio. Olá, pessoal! Já estava com saudade do quadro Quebradeira. E hoje, olha só, eu voltei aqui para esse meu estúdio de 29 metros quadrados que nós estamos montando aqui na Cidade Baixa. E eu gosto muito assim de mostrar para vocês no quadro Quebradeira o andamento de cada ambiente. Como esse espaço aqui é super reduzido, eu quero aos pouquinhos mostrar para vocês o andamento desde o início. Aqui, olha só, esse espaço que a gente está vendo aqui, ó, nessa perspectiva que agora vocês estão vendo aí no ar, olha só que legal como vai ficar essa bancada aqui. Aqui nesse ambiente, olha o que a gente fez então, gente. Eu deixei o espaço aqui pro forno elétrico. Eu botei um forno um pouquinho mais abaixo do que o normal. Geralmente eu coloco o forno alinhado aqui na bancada. Mas eu também coloquei ele mais para baixo, porque a gente não sabe qual é a pessoa que vai vir morar aqui nesse apartamento, porque vai ser um apartamento para locação. Aqui nós temos espaço também do nosso micro-ondas, portinhas basculantes em cima, aproveitamento aqui de basculante. E essa parte aqui da entrada, olha só, gente, eu não queria simplesmente entrar aqui no apartamento e ver uma lateral toda para aproveitar o máximo de espaço também. É óbvio que a gente gosta de aproveitar o máximo espaço, mas também a gente tem que pensar na estética. Então, o que eu fiz? Aqui nesse loft eu estou trabalhando com esses dois acabamentos aqui, esse cinza e esse madeirado, como vocês estão vendo. Então todas as portinhas aqui vão ser todas fecho-toque, então vai aparecer um grande painel. E aqui nessa parte eu criei um nicho, dois nichos aqui, para chegar, colocar a chave, né, o interruptor eu já coloquei aqui também bem na parte central, que a gente gosta tudo alinhadinho. E para ficar também esteticamente. Nessa parte aqui, ó, como vocês estão vendo ali na perspectiva também, eu botei um móvel bem pequenininho, aproveitar esse cantinho, depois nós vamos botar um quadro aqui para esconder aqui o quadro de medidores. Então aqui sim, a gente tenta aproveitar ao máximo. A partir dessa parede aqui nós vamos ter um papel de parede para dar um aconchego bem maior aqui a esse estúdio. E aqui nós temos a nossa bancada. Então a bancada aqui, ela vai ter uma divisão entre a cozinha e essa parte aqui da frente, onde eu vou ter um móvel da televisão, que vocês estão vendo aí na perspectiva agora. E essa minha bancada, então, aqui eu tenho um fogão de duas bocas com indução. Vou deixar um espaço aqui para a gente ter pra gente cozinhar, colocar os alimentos e tudo mais. E aqui, essa parte aqui vai ser a minha cuba, a minha pia, onde eu vou fazer essa parte, a minha área molhada rebaixada. E a frente aqui, ó, eu vou ter mais em torno de 25 centímetros à frente, aonde eu vou ter aqui essa bancada, onde eu vou ter as minhas banquetas. E a parte de baixo, então, como vocês estão vendo, é um espaço aqui para colocar as panelas. Tapetes que marcam. Império Persa Home Design. A Eviva acredita que sua casa precisa estar pronta para receber você, suas experiências, suas paixões. Sua casa tem que ser incrível, como você. Eviva Bertolini.
mostrar, olha só. É uma cozinha super pequenininha, mas eu tenho vários espaços aqui que a gente pode aproveitar para a gente colocar. Aqui também não está aparecendo, mas eu tenho 4 gavetas agora para colocar os talheres, né, aqueles talheres maiores também. E também em cima todo esse espaço para guardar outros potes, pratos, enfim. O espaço aqui é pequeno, mas a gente tem espaço para tudo. Então, olha só, aqui já está todos os móveis planejados, aqui já estamos todos separados. E como o espaço aqui é reduzido, a gente tem que ir aos pouquinhos, porque tem que tirar o material daqui, colocar para lá. Então, a gente precisa de uma logística melhor. Então, agora a gente já está finalizando aqui essa parte da estrutura da cozinha. Então, já peguei minha geladeira, já coloquei ela ali no espaço dela para eu conseguir otimizar aqui todo o meu espaço. Também a iluminação já está toda colocada, já tinha mostrado para vocês isso, que está dando agora com os móveis, ela deixa o ambiente mais aconchegante. Essa minha parte aqui, então, eu vou colocar o móvel da televisão. Já tenho todos os pontos de espera aqui também. Vai ficar um móvel bem bonito. Que quando a pessoa estiver lá na outra ponta, deitada a cama, ela vai conseguir ver a TV daqui também. Esse pilar também, eu vou ter um revestimento nele. Vou trabalhar com painel ripado aqui, que vai ficar bem legal. E mais ou menos aqui, nessa parte que eu estou aqui agora, ó, aqui eu vou ter um sofá, como vocês estão vendo na imagem ali também. É um sofá que ele vai funcionar como sofá-cama. Então, se o casal que vai alugar ou morar aqui, pode também convidar mais um outro casal para dormir eventualmente aqui. Então é muito legal, porque a gente consegue, em pequenos espaços hoje em dia, criar ambientes super acolhedores. E eu vou dizer uma coisa para vocês. No Brasil todo, e principalmente aqui em Porto Alegre, que está sendo lançado de espaços, estúdios como este que eu estou mostrando para vocês, é muito grande, porque é um espaço perfeito para locação, é um espaço perfeito para um jovem casal começar a vida. Então, além de ter um custo-benefício muito bom, porque tem todo o atrativo da infraestrutura que um complexo como este nos fornece. Aqui nessa parte eu vou ter a minha bancada de estudo, né, para a pessoa trabalhar em home office. Hoje em dia a gente tem que pensar nisso. Aqui, nessa parte aqui, eu vou ter a minha cama, eu vou ter uma cama king. Também aqui atrás eu vou ter o painel, como vocês estão vendo ali, o papel de parede atrás. E olha só, esse cantinho aqui é perfeito para o closet. Então eu vou fazer esse meu closet em L, como vocês estão observando nas imagens agora. As portas lá do fundo são portas de abrir que vão ser de espelho, até para a gente refletir e ampliar visualmente esse ambiente. E por último, a gente já tem aqui, ó, a gente já tem aqui o nosso banheiro, já coloquei o box, aqui o espelho também tá. A bancada já era existente. Essa pedra aqui, que é o branco Itaúnas, é a mesma pedra que eu vou colocar ali na bancada da cozinha. É uma pedra que tem um custo-benefício muito bom e ela dá um efeito estético bem interessante, porque ela combina com cinza, combina com bege. Então essa é uma dica que eu dou para vocês de utilização de uma pedra com custo-benefício bem interessante. E claro, depois eu vou mostrar os pormenores. Nós vamos colocar depois as persianas, nós vamos colocar os pendentes, vamos colocar as arandelas, colocar o ar-condicionado. E logo, logo, então, eu quero mostrar para vocês a continuidade desse estúdio aqui em Porto Alegre, na Cidade Baixa, de 29 metros quadrados. E eu espero que vocês tenham curtido toda essa quebradeira que eu passei para vocês hoje. E esse, então, foi o Upside Down dessa semana. Espero que vocês tenham curtido tudo que eu passei para vocês. E se vocês quiserem entrar lá no meu Instagram ou no meu Facebook, que está aqui o endereço do Facebook e do Instagram, eu vou adorar ter você como seguidor e lá vocês vão poder ver alguns dos meus trabalhos. Ou, se quiser entrar em contato com o meu escritório, está aqui os contatos do meu escritório. Gente, fiquem bem, tenham uma ótima semana e até semana que vem com mais um Upside Down. Tchau, gente! Nosso programa hoje vai ficando por aqui. Eu quero agradecer a sua companhia, quero convidá-los
para assistir o estilo próprio no Fashion TV, que é o primeiro reality de empoderamento feminino do Brasil, e também as dicas do estilo próprio, que estão bárbaras. Não sabe como usar determinadas roupas, não sabe como compor com determinadas cores, ou não sabe a make certa para o seu estilo de rosto? É só assistir o estilo próprio na prática, que todos os dias tem dicas para vocês. Quero agradecer a minha produção, ao Dr. Carlos Quivin, também a Dani Viles, que cuida do meu cabelo, Juliana Sanoli, que faz a minha sobrancelha, e Vitória Cândido, que me veste. Eu encontro vocês na próxima semana e também lá no nosso Instagram, que sempre tem novidades.